Olá, Berifetes! Bem-vindas ao canal da Beautiful. Nem sei como é que tá a posição dessa câmera, amiga, que a gente tá trabalhando na base de gambiarra. Vamos conseguir. Daqui a pouco eu mostro vocês o final desse vídeo, como vocês estão aqui lindas. Mas a gente, depois desse vídeo, vai no shopping comprar um tripé. Enfim, hoje o vídeo não é sobre tripé e tudo mais. Hoje nós vamos testar make, sim. Comprei essas makes nessa lojinha chamada Mais Make, onde tudo é R$ 10. Tá aqui, vai quase um mês, menina, que eu tô assim, eu vou gravar esse vídeo e nunca acho esse tempo, essa disposição, porque até montar tudo. Então, assim, não quero saber. Hoje tô de folga aí, então eu vou aproveitar e vou testar tudo aqui com vocês pela primeira vez. Comprei muita coisa, gente. Usei nada, testei nada. Hoje temos base vegana, amiga. Sim, hoje temos várias maquiagens aqui. E eu vou testar com vocês, dar as minhas primeiras impressões e bora ver que bicho que dá. Essa lojinha Mais Make fica aqui no Minas Shopping, no primeiro piso, em frente ao Super Nosso Mercado. É uma lojinha onde todas as maquiagens custam R$ 10. E eu comprei assim, aleatoriamente. Tentei fazer uma make completa, não quis comprar mais coisas, porque algumas coisas eu já tinha comprado. Então, pra não ficar a pessoa muito acumulativa, tá aqui tem quase um mês parado. Eu nem sei mais o que eu comprei, gente, mas simbora, vamos lá testar. Ó, comprei 9 produtos, então deu R$ 90, né? O total aqui. Primeiro eu passei no débito, depois eu passei no dinheiro. Conseguem ver, ó? R$ 90. Foca aí, câmera. Tô sem hidratante aqui, tenho nada no meu rosto. Tá até linda, tinha acabado de tirar a maquiagem, amiga. Que realidade. Vou começar pelo básico, né, gente? Básico. Deixa eu ver se eu comprei. Comprei um primer. Ah, então vou começar por ele. Se você já gosta de vídeos de maquiagem, testando primeiras impressões de maquiagens baratinhas, de coisas que eu sempre quis testar, sabe? Igual esse corretivo. Eu sempre quis testar esse corretivo. Mas eu nunca comprava porque eu nunca tinha na loja. Ainda por R$ 10, amiga. Quem não, né? Então, já deixa o seu like aqui nesse vídeo, se inscreva aqui embaixo no canal. Corre pra me seguir lá no Instagram, que é blog da Beautiful, no Instagram, que é blog da Beautiful. Falei português certo agora pra vocês, né? Enfim, do jeito que você quiser. Me segue lá nas redes sociais, que é super importante. Tem a nossa página também oficial lá no Facebook. Nem sei se existe ainda, porque o povo não quer mais saber de Facebook. Agora é só o Instagram. Agora é só o Instagram, filho do Instagram. Enfim, vai lá curtir também a nossa página, que é Beautiful. São mais de 8 mil brifetes lá. E aqui no YouTube, rumo a 10 mil brifetes, tá? Chega de jabá, chega de fazer propaganda aqui. Bora testar essas makes, que é isso que importa. Makes baratinhas, makes que eu sempre quis testar. E nesse vídeo eu vou mostrar a real pra vocês. Vou falar somente a verdade, ok? Já. Pega seu copo de água aí, que eu tenho quase um litro. 15 ml, 76, não sei. Porque eu começo a começar e começo a ficar. A pele tá limpa. Não tem nada. Vou começar por esse primer aqui. Da última vez que eu fiz um vídeo de comprinhas lá nessa loja Mais Make, eu vi esse primer, fiquei na dúvida. Eu só tive um primer pra escolher, né? Que o desafio foi, se você não assistiu, tá passando aqui nos cards, fazer uma make completa com R$ 100. Então, eu tive a oportunidade agora de comprar novamente. É um primer da Luisance, que a vendedora falou que é um dos que mais sai, gente. Primer, ele serve para fechar. Nossa! Que cheiro bom! Olha como que ele é. Parece siliconado. Bem siliconado. O cheiro dele é mara. Menina, olha. O primer serve para fechar os seus poros, deixar esses furinhos aqui mais fechadinhos mesmo, dar um acabamento melhor para o resultado da maquiagem, que segura mais a make, né? Deixa a pele mais matte também. Depende muito do acabamento que o primer quer trazer. Mas o efeito dele, a gente, só quem tá sentindo assim, sabe? Tá passando no rosto, dá pra perceber. De 1 a 10. Vamos ver como que vai se comportar na minha pele, né? Se ele vai, assim, segurar a make, não vai deixar oleosa. Mas eu já gostei. Já gostei, menina. Chocada estou. Agora é que são elas. Todo mundo fica empolgado para chegar a essa parte da base. Nossa, nessa loja Mais Make é muito difícil eu achar uma base e ficar encantada. No último vídeo que eu fiz essa comprinha lá e tal, a base, eu não gostei da base.
Ela é muito assim, grossa, e é difícil sair, é difícil parar, é difícil de tudo. É da Max Love. Conheço? Não. Já testei? Também não. Cremosa, é, secagem rápida, é, liquid foundation. Base mate vegana, alta cobertura, oil free, 100% vegana. Eu vou testar uma base 100% vegana, que top! Dessa marca Max Love Vegan. Menina, eu acho, não sei, vamos testar. A minha numeração é 42, menina. Se é mesmo, a gente não sabe. Vamos testar, vai ser agora. A embalagem eu achei super linda, né? Lá, quando eu tava fazendo o teste, tinha uma embalagem pequenininha. Aí eu disse, gente, como que eu vou levar uma base pequenininha assim? Olhando a caixa, assim, não dava pra perceber. Meu Deus, eu sou meio lerda, viu? Aí eu vi a moça pegando uma base enorme, tô assim, quero, quero. Ó, nem usei, tá novinha, lacradinha. Ó, ela é bem líquida. Não vou usar muito. Tomara que seja a minha pele, o meu tom. O cheiro, Laís. É, tem cheiro. Eu não gosto de base que tem cheiro. Eu não consigo espalhar com os dedos, gente. Não rola. Então, eu vou pegar um pincelzinho aqui e vou espalhar. Ah, eu acho que eu acertei. Composição. Isso tudo em inglês. Não vou saber falar nada. Mas uma base vegana, geralmente as pessoas que são veganas, elas não usam nada de animais, né? Que testem animais. Nossa, menina. Será que eu acertei na base? Não vestem roupas, não comem nada, não utiliza coisas que têm essa origem animal mesmo. Não entendo nada dessa vida vegana. Mas só de ser bem natureba, assim, eu sei que eles são bem naturais. Já é bom, já faz bem assim pra nossa pele. Ó, espalhei aqui com o pincel. Menina, olha como ela fica na pele. Que linda! Chocada com essa base. Gente, 10 reais. 10 reais uma base mara dessa. Super natural, super natureba, super top. Chocada, Max Love. Será que essa vai ser a minha base dia a dia? Cobertura alta, eu não achei que deu cobertura alta, não. Porque cobertura alta é uma coisa mais acumulativa, ó. Aqui embaixo, com 22 anos, já tá acumulando, né, amiga? Aqui em cima não acumulou tanto. Mas eu diria aí uma cobertura média pra alta. Cobertura alta, não. Cobertura alta, bebê. É isso daqui, ó. Difícil até de espalhar. É fácil de espalhar. É simples de espalhar. A fragrância é bem de leve. É bem gostosa. E a pele fica natural. Dá um glow bonito, né? Amei, menina. Amei. Max Love, eu não diria cobertura alta, mas eu diria cobertura de média pra alta. Talvez, se eu aplicasse mais camadas, ela ficaria assim, de cobertura alta. Mas eu não gosto muito de reboco, sabe? Então eu gosto de espalhar e ver a minha pele ali, ó. Podem perceber que dá pra ver. Eu sempre quis testar este corretivo da Ruby Rose, ó. Tá até lacrado. Vou abrir aqui com vocês. Acho que eu peguei a cor mais clara que tinha lá, a segunda mais clara, a número 2, eu acho super diferente, ó. Vocês conhecem esse corretivo? Todo mundo conhece, né? Só eu que nunca tinha testado, né, amiga? Alta cobertura corretivo, tô olhando a data de vencimento aqui, senão a pessoa usa maquiagem vencida. Enfim, a numeração é a número 2, bora passar aqui embaixo. Nossa, que diferente, olha como ele é. Vocês conheciam? Tem umas sedas aqui. Como que solta isso? Menina! Olha! Você a... Tem um cheiro gostoso. Tem um cheiro da base. Você aperta aqui, ó. Corretivo só. Só... Nossa, que... Nossa, é muito branco. Que da hora! Eu não vou usar muito, não. Eu tô com medo disso aqui ficar branco demais. A base é mate mesmo, ó. Não transfere nada. Como fica linda na pele. Amei, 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 amei. Vou pegar um pincel aqui. Talvez o corretivo seja claro demais. Mas o corretivo é assim mesmo. O cheiro dele é um cheiro mara. Da primeira base, sabe? Aquela base que a gente usava muito. Assim quando a Ruby Rose explodiu.
conhecem esse corretivo? Já usaram esse corretivo? Ou só eu que sou a desinformada? Que não conhecia, eu via muitas blogueiras usando. É super fácil de espalhar. É macho também. Amei. Eu tô chocada. Será que vai ter um produto que eu não vou gostar aqui, gente? Um pó translúcido dessa marca aqui, ó. Adversa pó translúcido. Eu comprei pela embalagem, que eu sou esse tipo de gente. Sim. Ele é branco, gente, ó. Pó translúcido da Adversa. Eu comprei um banana. Mas não rolou, não. Não rolou, não. Tá aqui, ó. Paradinho. Vocês usam? Vamos ver se esse vai sair da cartola, né? Não tem cheiro. Olha como ele é. Da última vez, eu não sei se tinha que abrir isso aqui. Será que tira esse plástico? Gente, não, não sei abrir esse trem. Não sei se tira o plástico, se deixa o plástico. Ai, sai. Pronto, tirei. Bem branco, né? E o desespero que dá. Ele serve pra matificar a nossa pele também. Iluminar. Ter aqui. Meu Deus. Pronto. Misericórdia, Senhor. É bem fininho, gente. Olha isso. Intimidade ver todos os meus poros desse jeito, né? Depois a gente vai espalhar com um pincel bem grande assim. Para não ficar assim, né, amiga? Ah, eu acho que eu comprei um contorno. Eu queria um contorno. Será que eu comprei? Será que é isso? Ó, tá tudo lacrado. Eu sou esse tipo de gente que compro pela embalagem. Sim. Luizense Glow Kits. Nu! Eu vi a vendedora. Foi a vendedora que me indicou. Nossa, menina. Nossa! Que lindo! 4 unidades de iluminador. Eu pensei que era contorno. Eu não comprei contorno, Laís. Não é possível. Mas vamos testar? Não. Vamos fazer um swatch aqui. Nossa, esse mais claro. Menina! Ó, vou pegar esse aqui. Chocada! O rímel da blogueira não tem, né? Lindo! Vamos testar na pele. Eu gosto muito assim, assim. Mas vamos testar, né? Como eu não comprei contorno, ó, brilha mesmo. Eu vou fazer o meu normal aqui. E já volto. Pronto, voltei. Fiz aqui um contorno e a minha sobrancelha. Porque eu não comprei assim. Nada para... Deixa eu pôr vocês mais pra cá. Nada para sobrancelhas e nem contorno. Mas, gente, olha o que eu acabei de ver aqui atrás que eu tinha comprado. Um contorno. Eu acho, né? Ah, não. É paleta de blushes. Dá pra fazer contorno também, produção. Claro que dá. Nossa, que embalagem linda. Jasmine Ocean, paleta de blushes. Real, eu seguro tudo. Eu não sou pessoa ansiosa pra testar tudo com vocês. Gente, dá pra usar como contorno sim. Nossa, que linda. A nova coleção da Jasmine é baseado no amor pelos oceanos e seus animais marinhos. Estima-se que existe mais de 2,5 milhões de espécies diferentes em nossos mares. Pensando nisso, na diversidade, desenvolvemos uma linha de produtos inspirado nas belezas dos oceanos. Compartilhe essa ideia e fique ainda mais linda e glamourosa com a linha Oceano Jasmin. Chique! Olha que lindo! Sério que eu não vou usar isso daqui pra contorno? Isso aqui dá pra fazer um contorno. Eu gosto de blushzinho dessa cor. Menina, eu vou usar, vai ser agora! Não tem cheiro de nada. Olha essa embalagem. Que linda, né? Olha. Amei. Vamos ver se é pigmentadas, né? Ah, tem nome. Ó, Foca Elegante, que é o nome dessa daqui. Peixinho Rosa, o nome deste blush aqui. Estrela do Mar, o nome desse blush aqui. E Baleia Fofa, o nome desse aqui. Nossa, eu mais amei aqui, Real Oficial. O Baleia Fofa e Peixinho Rosa. Eu vou pegar esse daqui, ó. Baleia Fofa e
peixinho rosa. E vou misturar aqui. Menina, pigmentado. Olha. Gostei. Mais um pouquinho. No, pera. Pera, só vou levar. Você vai ficar com a cara de toda rosa, pintada. Eu tô carregando um pouquinho assim no blush, no contorno. Porque depois a gente vai varrer esse pó e vai ficar tudo no seu devido lugar, tá? E a dica é misturar o contorno junto com o blush, que fica tipo uma coisa só. Blush é blush, né, gente? Não tem muito assim o que falar de blush, não. Tem uns que são pigmentados, outros nem tanto. Mas, ó, o pó deixa a pele super mate mesmo. A gente já varre assim. Okay. Olha, sabe o que eu vou fazer? Eu vou pegar este baleia fofo aqui, essa cor. Vamos fazer um côncavo aqui com o nosso olho, porque é muito linda essa cor, menina. Eu tinha pegado o contorno e dado uma jogadinha aqui. Mas eu vou fazer uma esfumadinha. Nossa! Muito pigmentado. Vocês estão olhando isso, gente? Vou fazer só um côncavozinho aqui. Um esfumadinho aqui pra lateral mesmo. Pronto! Ó, super pigmentado, né? Gente, de maquiagem eu não gosto de nada assim. Era só uma pausa. Exagerado não, eu gosto de coisa assim, mais chiquezinho, mais, sabe, neutrozinho. Não gosto de nada, pá, não. Quando eu tô afim de usar, eu uso. Nossa, que chique. Eu vou testar esses iluminadores, que eu não sou obrigada. Vou pegar, acho que eu vou testar todos. Mas eu vou pegar esse aqui, ó. Não tem nome. Nossa, é muito natural. Nossa, que lindos. São super pigmentados. Ó. Tá vendo? Tô olhando pro espelho, tá? Menina, que pele. Que pele. Com produtos baratinhos. Nem acredito nisso. Olha isso. O primer realmente deixa os poros bem fechadinhos, né? Não é possível, Bê, eu não gostar de nada assim. Deixar alguma coisa assim a desejar. Tudo perfeito. Aqui no meu olho, eu vou pegar este mais claro aqui, ó. Vamos usar como sombra também, né? Bora. Dá um pontinho de luz pra cá. Linda, menina! Aí eu venho com aquele mesmo pincelzinho, fazer uma transição aqui no meio. Amei, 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 amei. Não comprei mais nada assim. Ah, comprei, só que não neste dia que eu fui lá comprar. Eu comprei um outro dia essa máscara de cílios aqui da Ruby Rose, gente, a Tropicals. Máscara de cílios, todo mundo falava dessa máscara verdinha, essa máscara verdinha. Eu tô usando há uns dias, só que não tô testando. Não vai ser a primeira vez que eu vou usar, tá? Mas aqui pra vocês vai ser assim, então eu vou falar o que eu acho dessa máscara verdezinha. As sedas dela. Também foi nessa loja de 10 reais. É bem pequenininha, é fácil de passar, ó. Ela deixa os cílios bem espalhadinho, mas... Uma coisa que eu não sou muito fã dela é que toda vez que eu passo ela, os meus cílios entram pra dentro do meu olho. Fica incomodando pra caramba, dói demais. Mas eu só não gostei disso. Não sei, meus cílios pesam. Mas fica bonito, não fica? Ó, se você já usou, me fala aí. Eu gosto do efeito dela, mas ela pesa um pouco os meus cílios e vai entrando assim pra dentro do olho. E por último... Mas, não menos importante, eu achei esse batom. Mara, menina. Da última vez eu tinha comprado esse aqui, ó. Da Ruby Rose também, com a numeração 199. Esse tem a numeração 289, o número dele, né? Ele é mate, é 2 em 1. Pera. Olha que lindo! Do batom mate da Ruby Rose. Na cor, de novo, que eu repito, 289. Olha que lindo, um nude, menina! Vamos passar? Hoje estou com aquela maquiagem cara de rica, né? Que lindo! Vamos testar o outro também, o líquido, ó.
Aqui é em bala e aqui é em líquido. Eu gosto mesmo é do de em bala. Nossa, olha isso. Chocada com esses produtos. E por último, que eu tava super precisando, eu comprei lencinhos. Um cheiro gostoso. Demaquilante da marca Max Love, que tá arrasando, a mesma marca da base. E comprei também um demaquilante líquido da Louis Ancy para todo o rosto. Quando eu for tirar essa maquiagem, nós vamos testar de um lado o lencinho, do outro demaquilante. Vamos ver se é bom, né? Foram esses produtos aqui, gente. O que vocês acharam? Eu nunca vi a minha pele tão bonita igual está nesse vídeo. Chocada! Alguém me chama pra sair, pelo amor de Deus. Olha a gambiarra que vocês estavam. Um tablet, tinha um creme, vários potinhos. Eu não tenho do que reclamar. As makes, tudo de muita qualidade. Muito bom mesmo. Olha o resultado da minha pele. O meu favorito, eu quero todo mundo comentando aqui embaixo qual foi o seu favorito. Pra mim, sem dúvidas, foi o iluminador. Não tem como ser outro, gente. Que iluminadores perfeitos. Amo. Eu sou suspeita de falar de iluminador. Eu tenho vários e eu gosto demais. Olha essa pele. Minha amiga. Algumas horas passaram e a minha pele segue aqui, ó. Lindíssima. O máximo que é comum dela é começar a ficar oleoso aqui, ó. Mas na região do nariz, aqui na zona T mesmo, vocês podem ver que eu concentrei bastante o primer, né? Mas, deixa eu colocar vocês aqui. Vou tirar toda essa make. Já estou aqui. Gente, desculpa o ângulo. Vamos melhorar a produção. Vou tirar aqui com esta água micelar. Não, demaquilante da Louis Ancy. Vamos ver se ele realmente demaquila. E de um lado, vou fazer com o demaquilante. Do outro, vou fazer com o lencinho. Gente, eu amo lencinho demaquilante. O cheiro também é mara. Ele é super úmido. Não tem como ser ruim. Não é possível que esse vídeo vai ser aquele vídeo que não tem como ser ruim esses produtos, gente. Olha, a base arranca mesmo, real. A gente começa linda, depois fica mais linda ainda e depois fica mais linda ainda, pra não falar o contrário. Gostei. Aprovadíssimo. Vale sim 10 reais. Não sei se vai render muito desse jeito. Olha isso. Bora limpar. Nu, limpa mais. Esse limpa mais. Que dó tirar tudo isso. Demais. Estou surpreendida com todos. Laís, você tinha que falar pelo menos alguma coisa ruim. Não tem. Não tem nada ruim nesses produtos que eu testei hoje, gente. Eu estou satisfeita. Sabe quando você vê que seu dinheiro valeu a pena, menina? Valeu super. Me conta aqui embaixo o que vocês acharam também. Se valeu pra vocês, se vocês gostaram do vídeo. Gostaram de eu testando coisas novas. Vou ficar super feliz de saber. Deixa o seu like aqui, se inscreva no canal. Me segue lá no Instagram, que é blog da Beautiful. E deixa sugestões de vídeo aqui embaixo. O que que diferente você gostaria de ver aqui? Que a gente vai mudar um pouquinho aqui esse canal. Mudar a cara dele, né? Muita coisa já tá mudando, né? Então fica de olho aí. Toda segunda e quinta-feira temos vídeos 18 horas, mudou o horário também. Fica de olho, se inscreva, ativa o sininho, comenta pro YouTube entregar os vídeos pra vocês, tá bom? Super beijo, amei gravar esse vídeo.